Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui no canal. Mais um vídeo e um tutorial sobre esse country. É sempre bom ter um country na manga, né? A gente que toca violão é muito prazeroso assim tocar esse tipo de estilo musical e para quem escuta também. Vou deixar aqui na descrição um pouquinho sobre essa música, tá? Jerry's Breakdown. E agora um pouquinho de tutorial para facilitar a aprendizagem dessa música. Vamos lá. Ok, vou fazer a introdução, tá? É assim. Repete. Aí repete a primeira parte e chega no final. Aí eu juntei esse final. Escrito em partitura, mas é fácil, né?
3. Você pode tocar de novo o Mi ou ligar depois do bending. Maravilha! Pessoal, se inscreva no canal, espero que vocês tenham gostado, tá? Ative o sininho aí das notificações. Tamo junto!